Esse demora mais porque ele tem mais precisão. Esse trimpote. Olha lá, galera. Olha o que ele faz. Fica vendo, galera. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é Luciano Luque, canal Lutec, pequenos projetos, grandes ideias. Galera, hoje eu vou estar fazendo um projetinho bem simples, baseado mais ou menos pelo que eu separei aqui. O primeiro de tudo vai ser nosso carinha, de sempre. O nosso relezinho, né? Que tá até, ó, foi ousadinho, tá vendo? Mas tá funcionando perfeitamente, já testei. Você pode usar o seu LED vermelho para indicar que tá carregando e um verde para indicar que já carregou. No meu caso, esse aqui vai ser o indicador que está carregando. Esse aqui ele vai ficar acendendo e piscando de cores diferentes, etc, avisando que já foi dada a carga. Vamos usar também aqui o nosso diodo de precisão, esse carinha aqui, ó, isso aqui é o 1N4148. Esse diodo, galera, ele é bom porque ele tem uma precisão muito grande. Nessas questões de carga, eu falo para vocês, já usei aqui, vou ter uma diferença gigante. Mas se vocês não tiver também, pode estar usando o 4007 que vai atender, porém não vai ter a mesma precisão que aquele ali, tá ok? Transistor, nós vamos usar o nosso famoso transistor. Volto a dizer 547, eu vou usar qual? 337. E vou tentar também introduzir, eu já fiz em outros projetos, o nosso buzzer que eu comprei para isso, galera. Eu comprei um lote para isso. Galera, esse aqui é um tripote multivoltas. Eu, na verdade, eu ia usar o outro, o pequeno, mas eu usei da outra vez, não gostei da precisão dele, ele é muito impreciso. Esse aqui ele tende a ter uma precisão melhor pra gente usar. Ele tem valor aí de 10k, ok? Galera, aqui ó, eu tenho resistores de 510 ohms. Por que eu peguei ele? Galera, geralmente você usa nesses projetos de 1k, né? Resistores de 1k, né? Pra quê? Pra conectar no meio desses carinha aqui, ó, e derrubar a corrente, né? Não deixar ele entrar e fechar em curto, né? Não queimar o LED. Então ele vai conectado geralmente aqui nesse meio. Aqui a gente vai usar na sequência. Esse é o, são os únicos dois resistores que vão. É aquele lá que é o 510 ohms que eu falei agora. E depois vai esse aqui, 3K3, né? Vamos colocar 3K3 que é mais prático. E a gente tem ó, os pinos, ó, 3 embaixo, 2 em cima. O que eu vou fazer? Aqui que eu vou fazer, eu vou soldar ele já na posição dele, que é jogando aqui pro lado. Olha, vai assim, galera, ó. A marquinha preta dele lá, tá vendo? Vai pra esquerda, ok? Não vou perder muito tempo, eu já vou soldar. Aí está conectado. Então, o vermelho vai indicar que está carregando, tem que falar. Isso. Aí agora é só dar uma passadinha aqui e fazer junção. Acredito que tá legal. O transistor vai bem aqui, galera, ó. Uma facinha pra frente, ó. Vai fazer isso aqui, galera, ó. Vem aqui assim, vai descer aqui, vai pegar aqui no nosso amiguinho ali. A gente dobrar ele aqui assim, ó. Fazer isso, tá vendo? É mais ou menos isso. Ou até mesmo dá pra dar uma curvadinha nele mais ainda, pra ele não pegar ali no resistor. Tá pegando no resistor, no LED. Vai fazer uma curvaturinha de leve aqui, ó.
Então vamos ver se deu certo o que eu pensei aqui. Vamos ver, galera. Ó, galera. Quer dizer então que ele sai daqui, ó. Passa por aqui, conecta no positivo aqui do nosso relé. O que eu vou fazer agora? Eu vou cortar um pedaço do relé que sobrou, galera. Até dá pra eu envergar, sabe? Mas eu tenho ali eu tenho no caminho aqui um nosso amigo diodo Zener. E eu não quero confusão com ele. Então eu vou cortar um pedacinho. Já vou ter que cortar de qualquer forma. E depois o Zener tá suave. Aí agora sim, galera. Agora tem que vir com... Eu tenho que fazer um jumper aqui, galera. É um pouquinho chatinho, sabe? Tem que fazer um jumper ali, ó. Da onde tá a solda primeiro que vocês viram aqui. Não repare com mais uma vez solda grossa, galera. Isso aqui tem que ser bem reforçado. Ó, daqui, ó. Até aqui. Problema com o Zener não. Galera, eu acho que tá pronto. Agora vai vir a parte de fio. E ver se vai funcionar o que eu quero, né? Nosso buzzer. Assim, galera, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tirar essas coisas daqui. O buzzer eu ainda vou testar depois, tá? Ver se vai dar certo. Já foi bastante coisa, né? É um circuito muito pequeno, né, galera? Pra muita coisa, né? Mas olha, é isso aí, galera. Ó. Deu uma queimadinha ali, você viu? Que é tudo muito próximo. Você não pode tocar e você tem que tomar muito cuidado. Mas até então, pelo que eu tô vendo aqui, tá tudo ok. Vamos então agora para a montagem do buzzer, galera. Simbora? O buzzer também segue o mesmo esquema, galera. O menor sempre é o negativo, ó. E esse aqui é positivo. Já deixei ele estanhado. Agora eu tô pensando de que maneira que eu deixei ele ligado. Eu acho que assim fica legal, ó. Tá vendo? Eu acho que fica legal. Se o ferro ajudar. Bom, galera, o nosso projetinho já está pronto. Agora vamos pro teste. Vamos fazer o teste para ver se esse trem funciona mesmo na prática. Coloquei 13 volts, né? E conectei aqui no cabo onde sai aqui, ó. Tá vendo? Belezinha. Ela tá mandando pra cá. E daqui passa pra bateria. Coloquei B mais aqui pra saber que é bateria. Pra não fazer confusão. Mudei os fios, coloquei cada um pro seu lado, porque eles não eram de cada lado, ficava tudo bagunçado. Coloquei dois pra lá e dois pra cá, pra não ter confusão. Essa bateria está descarregada, ela está sendo carregada agora. Ela está bem descarregada, porque eu estou usando ela faz tempo sem carregar. Ela é de 12 a 13 volts, deve estar gerando em torno de 11 volts por aí. Galera, como isso aqui demora muito para carregar, tem que ficar acompanhando, a gente não sabe nem quantas horas leva, né? Mas eu quis mostrar para vocês aqui, ó, ficou bem bonitinho. Olha como a luz ficou forte, galera. Com o LED mais... com LED não, com o resistor de 510 ohms que eu coloquei. Ó, olha só, vou apagar a luz. Olha a força do LED. Muito bom, né? Ali vocês estão vendo ali, ó, nosso amiguinho ficou bem centralizadinho. O nosso buffer, né? E galera, aqui eu vou fazer o teste pra vocês como. Pra não ficar esperando até, porque eu vou ter que ir lá ver agora, meu carro tá... Tem que levar pra mecânica, chamar o seguro, um monte de coisa aí. Eu nem dormi ainda, já
Já é de manhã, já nem sei que hora é agora, mas já é de manhã. O que eu vou fazer aqui agora? Eu sou assim, quando eu pego um negócio, eu gosto de ir até o final, sabe? Então essa bateria, quando ela carrega mesmo, ela começa até a esquentar, ela ainda tá fria, ó. Ainda vai demorar muito pra esquentar ainda. Porque ela era bateria de notebook, como eu já falei. Então ela não dá carga total, mas ela carrega até bem. E dura bem também. O que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou regular pra vocês verem o que ele faz quando ele carrega. A luz está bem acesa, olha lá, muito acesa. E não tá quente, tá, galera? Esse LED não vai queimar fácil, ele não tá quente. O transistor também não tá quente, entendeu? Os resistores também não estão quentes. Então não há perigo de queimar não, tá tranquilo. Eu coloquei isso justamente para suportar duas coisas. Primeiro, esse LED maior, que é bem grande, né, galera? Vocês vão ver aí. Depois o nosso buzzer aqui fazendo barulho. Olha que legal, galera. A hora que der o tempo da carga, olha só o que vai acontecer. Eu vou regular aqui e vocês vão ver aí. Depois eu apago a luz para vocês verem com mais detalhes. Vou ver se consigo deixar a luz um pouco longe para vocês perceberem melhor eu mexendo. Tudo ali, beleza? Quando ele cair, chegar uns 11 volts da bateria, ele vai desarmar, quer ver? Esse demora mais porque ele tem mais precisão.
Aí eu falei que eu ia dar um jeito naquele parafusinho, né, do Twin Pot. Então vou dar uma dica pra vocês aqui a seguir, tá? Já vou colocar aqui um pedacinho do vídeo que eu fiz, do que eu fiz com o tripote pra ficar melhor na hora de dar as voltas, tá ok? E aqui tá o nosso carregadorzinho, olha que beleza. Galera, olha o que eu fiz aqui, ó. E eu achei melhor colar com super bonder, eu coloquei um pouquinho. Galera, observa, eu coloquei bem na ponta do parafuso, ó. Não interfere no funcionamento dele, senão ele trava e não regula, ok? Tá vendo? Se você for pro lado errado, ah lá. Agora ele vai apitar bem loucão, quer ver lá?